Na Vila da Areia. Shikamaru na. Essa pezinha aqui simplesmente é God, hein? Onde esse cara nasceu aqui? Cara, ele tá nascendo na minha frente, bro. Padrão, né, mano? O cara que acha que joga sniper. Nossa, que no scope. Te marca, velho. Ah, para de ardar, mano. Toma. Toma. Ah, merda. Ah, olha esse cara de MP5, mano. Que lixo. Estunado, cara. É, só não tá varando de um. A cross é map, mas ainda continua roubada. Hit marker, cara, no way. Caramba, esse cara de MP5 tá chato, velho. Ah, meu Deus, cara, olha isso, véi. Meu Deus, mano. Nossa senhora, cara. Mano, deu hitmark aqui no peito do cara, velho. Hitmark na cabeça, cara. Localização protegida. Zona de conflito perdida.
foda. Olha isso. Acabei de matar o cara com a janela nas minhas costas. Mano, cara de S-Ball é muito lixo, cara. Olha isso. Meu Deus, tira essa MP5 pra ver se clica. Ah, fui finalizado, nem fudendo. Ah, o cara joga de bola sem bad, olha isso. Tá parado que não foi stunado. Ah, o cara nasceu na minha costa, mano. Fica montado ainda o cara. É que é? É, tem que colocar as 10. É a pente de 10 da... Né?